Então, essa sede, a primeira de novembro, está aqui nessa sede desde 1922? Tá. Nesse tempo já era feita essa casa aqui. O senhor entrou nela em 52? Eu entrei em 55. 55. Aí o senhor costuma trabalhar com esse livro de solfejo para iniciar o pessoal? É. Chamou a atenção para o senhor estudar música? Quem chamou a atenção foi que eu morava perto do mestre da música, a Revoltosa. Aí me chamou a atenção. Eu peguei batendo o surdo, peguei fazendo. Mas o senhor fala a Revoltosa de onde? A Revoltosa daqui, era daqui mesmo. Certo. Era daqui. Aí eu fui pegando a Revoltosa. Aí de lá eu vim para aqui. Em 70 eu vim para aqui. O mestre morreu lá, eu fui, o presidente era seu Chico do Cepo, aí eu fui para seu Chico do Cepo dizendo, seu Chico, a Revoltosa acabou-se. Eu já era rapazinho, a Revoltosa acabou-se, como é que o senhor vai fazer? Ele disse, venha para 1º de novembro, tem uma casa para você reformar assim, ó. Ele morreu, esse homem morreu. Aí para você reformar, quando ela estiver precisando de um conserto, você venda de lá e faz a de cá. Aí desse mesmo jeito eu fiz. Passou um tempo lá, eu não tinha escudo de levar duas músicas, eu peguei, quebrei, peguei, vendia de lá, reformei a casa todinha por ali, era bem baixinha, eu reformei todinha, fiz um banheiro lá, aqui, outro lá, gastou mais dinheiro, mas eu fiz. O senhor fala que a altura da casa não era essa altura. Não era essa, era bem baixinha. Ali tem um aqui. Peraí, viu? Aqui não tem luz não. Era aqui, olha. Era aqui, olha. Aí eu formei pra cima. Certo. Era aqui mesmo. Aí eu formei tudo pra cima. Não, aqui tem uma Revoltosa mesmo. Certo. Me fale um pouquinho sobre a Revoltosa. Daqui. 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 De Angélicas. De Angélicas. Certo. Olha, eu aprendi na Revoltosa. Com 55 anos, eu tava com 10 anos. Fui pra Revoltosa. Aí fiquei por lá e seu Baixão Luiz morreu em 70. Aí eu não aprendi mais. Aí de lá eu vim pra aqui. A outra mulher, ela estava grande já, aí vim pra aqui. Daqui, seu Baixão Luiz, quando seu Baixão Luiz morreu, aí eu fui para o Cepo, que aqui estava fechada, a banda daqui estava fechada. Aí eu vim pra aqui. Eu era de uns 15 anos, eu fui e disse, seu Chico, a banda de lá está fechada. A gente queria vir participar da Revoltosa e o rapaz vendeu a casa lá. Ele disse, eu compro. Aí comprou a casa lá, e lá não vai ser, não vai ter banda não. A banda vai ser a 1º de novembro, isso é certo. Aí ficamos na 1º de novembro, até agora. Aprendi com ela o primeiro passo que eu dei. Eu passei 5 anos na Revoltosa. Ué, aqui não tinha nada aqui não. Como assim? Aqui, o que tinha aqui, tinha duas bandas de música. Tinha... Pode falar. Tinha duas bandas de música aqui, tocava. O povo disse, ah, toca uma banda de um lado e outra do outro, o povo dizia, mas não foi no meu tempo. Aí eu sei que o danado do
da banda daqui. Eu tocava na banda que era daqui. Tinha o mestre Ferroi, tinha o mestre Elia, tinha o mestre João Arthur. Tudo era daquela banda, 1º de novembro. Aí eu, tudo pequeno, mas eu me lembro. A música, a dona da... Aqui não tinha casa aqui, nessas bandeiras, tinha um matador ali somente. Aqui na frente, lá no Alto Barreiro, não tinha nada, era somente banana. Lá no Alto das Igrejas, não tinha nada, era o padre Bonifácio que vinha para aqui. Vinha num cavalinho, a gente era pequeno, e para mim, ele vinha de mês e meio para aqui, bem velhinho ele. Era o padre Bonifácio. Aí a gente tinha um homem aqui, que era, ele morava ali num sítio ali, eu vinha aqui para a rua. É bem pertinho aqui. Aí era o seu Jerônimo. A gente ia para a missa maior. Todo domingo a gente ia, eu com 10 anos, 8, a gente ia para a missa maior. A gente não trabalhava, não fazia nada. Eu sei que aqui na rua mesmo, lá na Rua das Pedrinhas, lá do canto, que é a minha casa, por ali não tinha casa não. Ali era a zona. O valado vinha de lá de baixo, entrava, atravessava a rua. Só tinha um caminhão aqui. Só tinha um caminhão. Eu sei que eu, no canto que eu moro, ali, naquelas casas, até na Rua da Baixinha, uma vila que tem lá na rua, para lá, embaixo na rua. Era o propriedade, era sítio café. Quando eu cheguei aqui, era sítio café. Aí a gente foi. A gente, lá no aí seu Chico do Seco fez fez esse grupo aí, tinha uma caifarinha aqui no meio da rua, e no, aí ele fez, seu Chico do Seco e o prefeito fez esse, um grupo aqui, no Monte Belo. Aí chegou, aí eu trabalhava lá no Monte Belo. Depois, em 70, eu trabalhava no Monte Belo, que eu casei em 70. E trabalhava no Napoleão. E lá embaixo era Monte Belo. Aí o de lá fazia parte nesse daqui. Não tinha nada lá. Não tinha casa, não tinha nada, não tinha nada lá para baixo, não. Não tinha uma casa lá para baixo. E eu, a gente ficando por ali, eu sei que... Agora mesmo o povo está fazendo casa lá no Engenho Nova Vida já. Já chegou em Nova Vida as casas. O prefeito comprou lá no cemitério um terreno e vai lotear lá para fazer casa lá. E não tem casa aqui, não faça uma casa mais. Já fizeram um terreno ali do lado de lá, já está fazendo casa lá, no Alto das Igrejas. Está tudo enroado de casa. A população está muito grande aqui.